Você está sendo ou já foi ameaçado com macumba, onde a pessoa fala que vai te destruir, que está esperando a tua queda, vai tentar atingir um inocente, sua família, seus filhos, tentando te colocar medo? Vou ensinar vocês como quebrar uma macumba de pessoas desprezíveis, porque quem ameaça na macumba está usando a espiritualidade para o seu ego. Quando uma pessoa te ameaçar, você vira para a pessoa e fala assim: eu quebro a tua macumba na força do meu espírito, na força da minha palavra, no meu poder interior, na força do meu Exu, na força das minhas divindades, na força de Lilith, na força de Lúcifer. E eu devolvo com força para quem mandou. Porque pessoas assim, elas tentam te paralisar com medo. Olha para uma pessoa dessa, ri da risada na cara dela. Porque se ela se levantou na sua vida, ela se levantou é para cair. Quem corre, quem chora, quem tem medo, é porque tá na fraqueza. É porque esqueceu da sua força. É porque esqueceu do seu poder. Quando você bate no peito e lembra quem você é, na força do seu espírito e do exército que tem ao seu lado, você simplesmente olha para a pessoa e fala: quem deve paga, quem merece recebe. O que você mandou para mim, eu devolvo para você. Ah, se colocou o seu nome no cemitério, numa tigela cheia de fígado podre e verme, lembra que a pessoa vai ser devorada pela própria macumba que ela mandou, porque com você não vai ficar. Se levanta na sua força, saiba quem você é, porque eu sei quem eu sou. E pode qualquer um se levantar, porque eu sou ruim a tal ponto que eu não caio, mas eu não caio mesmo. Oh, devolve o mal pra quem mandou. Exu, nessa hora vem proteger. Eu tenho um amigo na encruzilhada que quando me escuta vem socorrer. Minha casa é fechada nos quatro cantos, a firmeza enterrada você não vê. Quem guarda essa casa é João Caveira. Mandou a maldade, no mal vai viver. Tenha medo de macumba, não. Não tenha medo. É assim que eles tentam te pegar. É assim que eles tentam tirar a sua força. É mulambo que gira no lixo, ela não dá ponto sem nó. É mulambo que gira no lixo, ela não dá ponto sem nó. Só vai descansar se o inimigo ela vem rastejando no pó. Salve o povo da macumba, salve o clã, salve a espiritualidade livre. Salve o nosso povo ancestral, gente, salve Exu e Pombagira, salve as forças. O clã Nova Ordem, o culto livre ancestral, uma plataforma, uma egrégora de ensino a você a cultuar o seu Exu e a sua Pombagira de forma livre, livre de regras, livre de dogmas, livre de preceitos, onde ensinamos você a fazer suas magias, como cultuar Exu e Pombagira, como fazer suas firmezas. Você vai trazer a força do seu ancestral de forma totalmente diferenciada. Exatamente, gente. Para quem também quiser conhecer quem são esses ancestrais, né, a gente também faz um jogo aí de revelação do seu Exu e da sua Pombagira para saber o nome e o reino que eles pertencem, tá? Também fazemos jogo de carta, carta de Maria Padilha e carta de Maria Mulambo, que vai fazer buscar, né, o seu caminho, como que está a energia, o que está acontecendo ali naquele momento, um jogo mais detalhado que também fazemos aí na Força dos Exus. Loja Casa da Moça, nossa loja de artigos religiosos dentro do Mercado Livre. Uma plataforma super segura, onde entregamos com toda a segurança para você no Brasil inteiro. E também, gente, tudo isso que a gente falou tá no QR Code que fica aí na telinha ou na descrição do vídeo, todas as informações do que falamos. Se inscreva no canal, ative os sininhos e vai ser um prazer ter você aqui. Salve o povo da macumba! Salve a banda, gente! Axé!